Aí galera, as peças do motor, ó. Chegou o jogo de junta, chegou tudo. Só que, desculpa aí, não é desanimando, sei não, mas infelizmente não vai dar para nós fazer nada no motor aqui, porque as peças veio todinha errada, todinha bagunçada. Aí como apareceu aqui, ó, vou mostrar para vocês aqui, galera, um pepininho que aparece sempre para nós no torno lá, rabo de foguete. Esse é o verdadeiro rabo de foguete, viu? Então, tá aí, ó. Ó, nós teve que abrir uma rosca aqui, ó. Não sei se eu vou pegar legal, focalizar certinho pra vocês verem, ó. Tá vendo, ó? O cara colocar e essa daqui, ó. Essas roscas aqui são padrão, ó. Então, aí, ó. Aqui tá. Tá certinho aqui o fio de rosca aqui, ó. Deixa eu. Olha lá, ó. É que pegou errado, galera. Pera aí, deixa eu voltar aqui. Mas, ah, você tá vendo aí, ó. Tá vendo? Deixa eu vir aqui no claro, galera, que tá escuro ali. Vamos ver se assim eu consigo. Vou mostrar pra vocês, mas daqui a pouco eu vou ali no motor. Aí, galera, ó. Fiozinho de rosca fina. Tá aqui, ó. Eu ia até passar uma liminha ou uma lixinha nela pra tirar algum rebarbinho que essa peça que é alumínio. Isso aqui não sei o que o cara vai inventar com isso aqui. Com certeza ele vai adaptar um motor aqui, sei lá. É cada pepino que aparece pra nós aí. A gente não filma porque não tem nem graça filmar no torno. Fica lá no torno lá. Acaba que pouca gente veja, então. Nosso canal é novo, então nós precisa de visualização, galera. Então, e joinha. Beleza? Mas fala aí pra nós aí, ó, se vocês gostam aí dessas precepadas aqui. Aí nós começa a postar um pouco de vídeo de torno pra vocês verem, ó. Esse fio de rosca aqui, ó. Ó, que serviço interessante, ó. Entendeu? Aí como é que vocês falam, ó, uma plaquinha de 3 castanhas, a de 4 castanhas, não dá pra prender nisso aqui, ó. Porque olha o tamanho. Olha o tamanho dessa peça aqui, ó. Como é que eu vou prender isso aqui numa placa de castanha? Na minha, não consigo. Entendeu? Aí então a gente se vira lá no torno lá, ó. E ajeita daqui, ajeita dali, ó. Não estragou nada, ó. Tá tudo belezinha. Certinho. Mas eu vou ali agora, galera, mostrar pra vocês ali um serviço ali que tá pronto. Daqui a pouco ele já vem pegar essa peça aqui. Deixa eu só encaixar ela aqui pra mim mandar uma mensagem pra ele mostrando que já tá pronto. Que daí ele já vem buscar. Ele não perde a viagem. Era pra ter feito isso aqui ontem, mas ontem nós tava na correria lá na casa. Mas aí, ó. Não é preciso disso aí, ó. Vamos ver. Aqui pegou legal. Deu certo, ó. Entendeu? Mas é isso aí. Deixa eu ele no. Olha aí, galera. Por que que eu não vou conseguir montar, ó. A cava da bronzina da camisa aqui, ó. Ela é diferente, ó. A que veio lá é lisa. Ela é da camisa do B9. Então, outra coisa, galera, ó. A hora que vocês for montar essas camisas aqui, ó, que nela vai vir nova. A hora que vocês for montar, se limpa aqui, ó, bem limpadinho. Pega uma faquinha, uma ponta de uma lima ou qualquer coisinha, vocês vai passando aqui por dentro para tirar todos os rebarbinhos que ela tiver, para ela ficar rente, rente aqui com a parte do broca aqui, ó, certo? Aí vocês montam aqui, ó, na hora que vocês for montar essas borrachinhas ou aqui. Ou nos motores B lá, ó, aqui tem uma cavinha, ó, e essa não tem, essa é lisa. Mas na hora de vocês montar essas camisas aqui, ó, com esses anelzinhos aqui, vocês não monta, fica, monta com graxa. Enche de graxa nele aqui na camisa, aí vocês vai empurrando ele devagarzinho, que ele dá certo, ó. Vocês desculpa aí, ó, de eu postei o vídeo lá, nem tinha reparado na camisa, galera. Acabei que a correria da gente é tão doida que acaba passando em branco. Aí o jogo de junta, na hora que eu olhei, que eu já vi o jogo de junta, já era diferente, já era do motor B. Falei, vixe, esse jogo de junta tá errado. Aí também aqui, ó. Mas mesmo assim, ainda vou passar uma dica para vocês ainda hoje, ainda desse motor aqui, ó. Eu tô passando aqui agora. Essa é uma dica muito importante aí para quem mexe, às vezes não sabe. Isso aqui tem que ser bem limpinho, galera, ó. De preferência, se vocês puderem pegar uma lixinha de água 220, ó. Uma 180, 220, passar aqui, ó, com a mão devagarzinho, limpando aqui, ó. Limpa aqui dentro, ali dentro, bem limpadinho, para não ter perigo de a borracha montar, ficar remontada, retorcida, para na hora que vocês vão montar tudo, ter que tirar tudo de novo para corrigir o serviço.
monta com graxa, presta atenção, faz devagarzinho, não precisa afobar não. E olha como é que eu faço para tirar ela, ó. Eu ponho esse parafuso aqui, que nem já tem vídeo aí tirando ela, e ponho essa peça aqui, ó. Aí pego uma barra de rosca dessa assim, essa aqui é uma barra de rosca da chave 19, ó. Ponho lá assim, ó, e vem apertando as duas porcas, e pra onde que ela vai correr? Ela vai ter que pular fora. Aí põe prendendo aqui, ó, nesses parafusos aqui. E é isso aí, galera, ó. Então, vocês desculpa nós aí. Eu não sei se ele vai conseguir trazer essas peças amanhã, que o cara também pede de terceira, de quarta, sei lá como é que funciona. Mas se não der certo amanhã, dele trazer as peças amanhã, segunda-feira chega e nós já começa a montar. E eu vou dar uma lavada depois nisso aqui, bem no caprichinho, bater um jato aqui nele aqui também, pra na hora de eu montar ele ficar bem certinho. Daí eu não vou montar ele aqui na terra, galera, vou montar ele lá dentro da oficina, na banca, certinho, em cima de uma mesa. É que aqui eu só desmancho mesmo, mas daqui uns dias nós vai tá mais sossegado, porque a nossa oficina tá, Deus quiser, já tá funcionando aí, ó. Muito obrigado a todo mundo aí, então. A gente agradece, tá aqui, ó. Aí depois eu passo mais uns macetes aqui pra vocês aí, ó, que tá acompanhando nós, beleza? Um forte abraço aí, fica todo mundo com Deus e um ótimo final de semana. E eu tô indo nessa. Se vocês gostou, deixa aquele joinha aí, ó. E comenta, compartilha, escreve no canal que não foi inscrito. E vamos chegar a taca aqui, galera. Que serviço aqui de motor e de tudo aqui, graças a Deus, tem demais. Dá pra nós mostrar umas par de coisinha interessante pra vocês aí, beleza? E daqui uns dias, galera, nós vai pegar firme aí na serra, tá? Que um dia nós vamos pegar uma serra de serrar madeira. Aí eu vou fazendo ela devagarzinho, passo a passo. Entendeu? Aí eu vou mostrando para vocês serviço de torno também. Essas, que nem aquele serviço dali agora há pouco ali. Ó, podia ter filmado para vocês aí. Mas beleza? Então, tô indo nessa. Valeu!